Olá a todos, eu sou o Miguel e calma, também sou o Weasel, não lhe fiz mal nenhum. Eu gosto muito do Weasel, mas eu sou o Miguel, prazer em conhecer-te. Venho trazer aqui um novo jogo, Kartcraft, é verdade. Desde que o canal tem vindo a subir, felizmente, recebo algumas keys de jogos por dia. Mas nem todas me interessam ou dá para trazer conteúdo para o canal. No entanto, ontem chegou-me aqui às mãos esta key de Kartcraft. E eu quando vi os screenshots pensei, não, nós vamos ter que experimentar isto porque as imagens parecem boas demais para ser verdade. E será que o jogo vive a expectativa da imagem que eu vi? É isso que eu te vou mostrar aqui. Não te esqueças de deixar o teu like e o comentário e vamos lá então conhecer Kartcraft. The following input preset, ok, Logitech 29, certo? Stand out from the rest. Temos então fatos vermelhos, azuis ou pretos. Fato preto, apesar de ter ficado azul, mas é um fato preto. E agora temos um quê? O que é que vamos comprar? Um kart. Man, vamos comprar um kart vermelho. Conseguimos então fazer a compra. Eu estou a ver que temos lá em cima 1500 créditos e esses não nos estão a sair da conta, ainda bem. Temos que nos abrigar da chuva, pelos vistos. E podemos então também comprar um drone. Alright, certo. Está tudo pronto. E agora? Tempo de testar o nosso kart. Uou. Ok, temos volante. Não temos pedais, infelizmente. Câmaras também não, para já. Ok, vamos lá então ver aqui o que é em relação aos bindings, o que é que a gente pode fazer. Bindings é sempre aquela palavra-chave. Ora, throttle. Oi, calma. Certo. Travões. Tá. Temos acelerador, temos travão. No entanto, parece-me que estão ao contrário. Pedais. Cá está. Brake invert. Não. Vamos off. E throttle invert também. Off. Dead zones, não vou pôr nada. Estou a jogar com os pedais da Fanatec. Tendo em conta que é um kart, eu vou pôr 5% só, porque realmente vai ficar bué direto. Só caso haja aqui qualquer coisa. Force feedback, não vamos fazer nada. Ok, vamos mudar só para wheel e vamos ver como é que ele está. Gravar, volta atrás e resume. Já agora, se estás com um G29 e, por exemplo, estás com um jogo em que o teu volante está desalinhado em relação àquilo que está no jogo, o que tens de fazer é virá-lo todo para um lado. E a seguir, virar todo para o outro. E ele vai ficar centrado a partir desse momento, ok? Bom, vamos lá ver. Já temos pedais. Já sim, senhora. Ok, parece é que temos pouco force feedback. Uou. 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 Oh, God. Man! Ok, eu só joguei para aí 10 segundos, mas uma coisa eu tenho que te dizer. Eu nunca conduzi um NASCAR, nem um Subaru Impreza de Rally, nem um Mercedes GT3, nada. Mas eu já guiei kart. E isto é um kart. Eu estou a sentir que estou a conduzir um kart. Eu preciso é de mais force feedback. Man, este jogo promete? Man, eu vou pôr tudo no máximo e depois a gente vê. O que tiver a mais, eu tiro. Mesmo assim, precisa de mais. Damn, baby! Calma. Vá. Easy, boy. Não conheço a pista. Oh, my word, tão bom. Cala-te lá. Estes gajos conseguiram fazer aqui, meu. Oh my word. What? Isto é um kart, meu. Eu estou a conduzir um kart. Mano, o jogo está muito bom, mas eu preciso mais force feedback. Mas vamos fazer finish para já e vamos ver o que é que temos a seguir. Porque isto basicamente foi só o tutorial para ver se tens os controles tudo a funcionar como deve ser. Cá está ele, Kartcraft. Mano, estes gajos fizeram um trabalho do camandro. Ou melhor, isto está a ser um trabalho do camandro que eles estão a fazer, meu. Preferências, vamos é baixar aqui o som. Ok, musiquinha a 10%, está-se bem. Vamos ao input, vamos a force feedback e vamos meter o force feedback dead zone também lá por cima. Pelo menos para aí nos 60, 70% e depois já vemos. Se for preciso baixar, a gente baixa. Faz gravar e vamos então dar uma testadela no que é que temos para aqui. Race Pits Shop, Arrow, Select Manufacturer, Formula K. Uou, karts, olha só.
Que bicho maluco. Mas nós temos apenas 1500 e este carro custa 2500. Eu quero bué comprar isto, meu. Olha lá, um deadly. Oh my word, e pits. O que é que temos para mais? Carts, driver, gear. Está certo, aquilo que nós temos. Race, free play, leaderboard. Ok, vamos para free play e vamos lá ver aqui. Mapas. Temos então Gil, PFI, JK, SV. Vamos então experimentar aqui. Vamos para qual? Sei lá, vamos para este aqui. Go-Kart Club of Victoria, na Austrália. Vamos para Practice, Event Options. Vehicle Class, não temos mais nenhum. Sunny, Overcast. Vamos experimentar em Overcast. Era lindo se chovesse, meu. O nosso kart vermelhinho. E vamos lá experimentar isto, meu. O jogo parece absolutamente espetacular. Tem pouquíssimo conteúdo ainda. Está numa alfa muito inicial, mas eu vou deixar os links na descrição para checares e comprares o jogo se quiseres, ok? Por isso, yeah, vamos lá ver. Olha o ambiente, passarinhos a voar e o camandro, vá lá. Oh. Já agora, deixa-me lá ver as câmaras, ok? Temos uma câmara por trás, a corrente está ali, uma bem camarada, a impressão minha, ok? Nariz. Uau, esta é gira. Tipo uma GoPro no capacete do piloto. Muito giro. Uau! Ai, é espetáculo. Opa, esta está uma beca bugada. Bem, vamos com esta. Oh shit, está tão bom o jogo. É o que eu vos digo, eu nunca guiei nenhum carro de pista, mas já guiei várias vezes karts. E o feeling que eu estou a ter é que estou realmente a guiar um kart. Está muito bem conseguido. Eu sei que há outros jogos que têm também... Uou! Pensava que era para a direita a curva. Que têm também karts, casos do automobilista e tudo mais, mas eu não conheço. Portanto, para mim, até agora... Por exemplo, o GT Sport também tem. Não se chega sequer aos calcanhares disto. Portanto, para mim, até agora, este é o melhor jogo de cartas que eu já joguei. Oxe. Deixa-me ver uma cena. É que aqui, os cartas, como vocês sabem, são a escolinha de tudo. Tudinho mesmo. E, sendo assim, o que é que tu não podes fazer num carro de competição? Principalmente num kart. E quanto mais avançado, pior. Travar e virar ao mesmo tempo, ou acelerar e virar ao mesmo tempo. Por isso, só podes fazer uma coisa de cada vez, ou aceleras, ou travas, ou viras. Não dá para fazer tudo ao mesmo tempo. Por isso, eu vou ganhar velocidade, vou travar a fundo e vou ver o que é que acontece. Devo ter... A traseira tem que ir logo embora. Aí está. Oh, God. Man, as físicas estão muito boas. Vamos lá lançar mais uma volta para depois irmos experimentar os outros circuitos no estatinho. Easy boy. Fica no Apex. Vou pro Apex, podia abrir um pouquinho. É rápido, esta é assim. Portadona, bem. Agora mais uma sequência de esquerdas. Esta é praticamente a fundo. Entrei rápido mais naquela esquerda. Ah, come on, esta é lixada. And across the line. Man, vamos experimentar outra pista. Vamos experimentar agora, se calhar, a inglesa. E vamos na mesma em Overcast. Oh my God, que jogo, que jogo, que jogo. Espero que eles agora trabalhem e coloquem o conteúdo que prometem. Passem aí nos links que estão aí na descrição. Se nunca guiaram um kart, este é realmente a vossa hipótese. Porque está mesmo, mesmo muito bom. Se já guiaste um kart, vais ficar como eu, com a sensação que estás a guiar um kart na realidade. Ok. Vamos devagar que eu não conheço a pista. Certo. Os corretores são altíssimos. Temos que os evitar a todo custo. Vai ter que travar mais ali. Esquerda. Uou.
Oh, tá, tá certo. Vamos aprender a pista ainda. Atenção ao corretor, muito alto. Isto, fazer corridas nisto deve ser uma coisa absolutamente espetacular. Conheço alguns cartódromos do nosso país, nomeadamente o de Leiria, Almeirim, Palmela, Bombarral, Carregado. Quando era miúdo ia muito ao do Oliveira do Hospital também. Quem me dera ter sido piloto. Felizmente há jogos como este que me fazem viver os meus sonhos. E os teus também, tenho a certeza. Oh God. Bora, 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 bora. Ui, este é muito... este, ok. Tem que travar muito mais naquela. Easy, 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 easy. Bem jogado. Belíssima trajetória ali. Esta pode ser feita muito mais rápida. Cuidado com o corretor. Atenção, não se deixa demais. Bora lá, pessoal. Temos que baixar de um minuto aqui. Esta vai ter que ser a volta. Siga. Bem, bem, foi rápido. Como se podia ter entrado mais no Apex. Esta curva é bem exigente. Baixámos aqui um pouquinho do primeiro setor. Já travei tarde. Mas mesmo assim não foi mal. Let's go. Acho que há bocado perdemos aqui imenso tempo. Na parte final. Late Apex, muito late mesmo. Bora. Ah, esta saída. Ah, só tiramos 2 décimos. Bom, meus amigos, vou ficar por aqui no vídeo. Este é um jogo que eu vou ter debaixo do olho com muita atenção. E como eu já te disse várias vezes, tens os links na descrição para checares então tudo o que tem a ver com este jogo. Seja o site, seja sítios por onde podes comprar. Ele neste momento está a 15€, acho eu. E depois, quando o jogo sair, podes ficar com ele. Por isso, eu acho que é um bom investimento. Se por acaso nunca conduziste um kart, esta é a tua oportunidade. Epá, e acima de tudo, espero que tenhas gostado do vídeo. Eu sou o Miguel, então. Vou-me despedir com um grande abraço, desejando a todos um excelente resto de dia e fiquem bem.